Seja bem-vindo a esta experiência. Eu sou o Marcelo Anselmo. Tenho o grande prazer de estar aqui com você para lhe guiar nesta prática que representa a analogia entre a respiração e as ondas do mar, fazendo com que você possa, através da visualização da imagética, trazer para dentro de si os recursos da natureza, controlando o estresse, a ansiedade e a insônia. Feche seus olhos a partir desse momento, levando a sua atenção ao ar que você respira, trazendo o ar para si na inspiração, soltando o ar na expiração, preferencialmente efetuando esse ato pelo nariz. Você traz e solta o ar pelas suas narinas. Um respirar consciente, mas ao mesmo tempo dentro da tua capacidade, dentro do teu ritmo, sem se alterar. Deixe que ao longo da prática a respiração vá se equilibrando gradualmente, conforme eu vou guiando você. Compreenda de forma tranquila que a reharmonização, ela traduz-se também em um processo que você vai conquistando ao longo desta experiência aqui comigo. Mantendo-se com os olhos fechados, centrado em cada respiração que você realiza. É como se você se transportasse ao mar, a uma praia que você já esteve ou que você frequenta, aquele teu recanto, aquele local que recarrega as tuas energias. Como se diz entre aspas, que só de você estar ali, contemplar o vai e vem das ondas do mar, aquilo é de um poder tão grande, capaz de te reenergizar completamente. E é pegando carona nessa frase que você embarca para permitir-se ao relaxamento. É como se você estivesse nesse local, no momento, ouvindo o quebrar das ondas do mar, mas é um quebrar suave, um mar tranquilo, que parece que hoje se encontra ainda mais tranquilo. Inspire e solte o ar. E é como se a sua respiração se juntasse às ondas do mar. Você percebe que quando você infla os pulmões, é como se a onda estivesse se formando, ela vai ganhando aquela altura, e conforme você solta o ar, a onda também se esparrama, cobrindo a areia. Faça essa sinergia da respiração com cada onda que se efetua no mar. Inspire, a onda vai se formando, você como se estivesse escutando essa formação da onda, até que conforme você vai soltando o ar, você vai colocando o ar para fora e simultaneamente essa onda do mar, ela vai se quebrando, aquela espuma espessa vai se formando, até que pouco a pouco ela
a uma nova onda que se formará. Analogamente, de uma forma próxima, é isso que também acontece com a sua respiração. Você traz o ar para si, angariando esse oxigênio para os teus pulmões, para os teus tecidos, para a tua mente. Você chega ao máximo da tua possibilidade de ato respiratório, até que você necessita exalar, ou seja, soltar o ar para o ambiente. Mas brilhantemente isso, pelo teu organismo, recomeçará. Você fará uma nova inspiração, uma nova soltura do ar, e isso acontece de forma cíclica, sendo um ritmo do seu corpo. Assim também como acontece com a onda do mar. Inspire e solte o ar. Conforme você vai se permitindo, você vai se centrando cada vez mais dentro de você mesmo. É possível, entre aspas, mergulhar nesse local imaginário, um local que você talvez conheça ou que você apenas faz ideia, essa praia, esse local que te revigora, e você faz essa sinergia da tua respiração com as ondas do mar. Até que parece que em um determinado momento você verifica que os dois ritmos, eles estão como uma sinfonia. A sua respiração parece ser regida pelas ondas do mar, mas ao mesmo tempo, e inversamente, as ondas do mar também são moduladas pela tua respiração, entre aspas, ou seja, você se fixa de forma tão latente nessa prática, nessa visualização, que você tem essa profundidade de experiência. Faça mais uns 2 minutos dessa prática, inspirando e soltando o ar e ficando com esse recurso mental, sobretudo auditivo, de ouvir as ondas do mar, trazendo essa figura auditiva mais reluzente, mantendo essa âncora. E assim você, após esses 2 minutos, pode finalizar essa prática e recorrer a ela quando você precisar, em momentos de desequilíbrio, por conta de estresse, ansiedade, insônia, assim como quando você não puder encontrar-se nesse ambiente que te revigora, guardada as devidas proporções, mas é como se você, por meio dessa experiência, pudesse estar lá de alguma forma. Um abraço fraternal e até a próxima.